Deixa eu ver se aparece a unidade aqui do Goldrick Felix. Ah, aparece. Você tem uma construção de taverna aí? Refeitório? Acho que não. Você está certo disso, rapaz? Ah, tenho sim. Pois recrute, Félix. Vou recrutar ele aqui. Cadê? Ué? Ah, ali ó, é em Alkaid. Dynamic Duo. Alkaid. Onde está Alkaid? Recrutar herói, Alkaid. Ah não, sim, mas onde você está recrutando ele? Eu vou recrutar ele em Crackzorn. Ah tá. Já tá lá, já nível 2. Eles aparecem só o Gotrek aqui na campanha, mas na batalha vai aparecer os dois. Ele tem a skill do Slayer. É, ele tem todas as skills aí dos dois, o Félix e do Gotrek. E ele já tem imortalidade. Legal, hein? Sabia que você ia gostar quando você reclamou dele não ter skill da outra vez. Sim, porque agora pelo menos ele tem uma skill. E Pablo, boa noite. Esse aqui. Pablo. Tá, vamos colocar esses caras tudo aqui. What? What? Master of Runecraft. Onde vocês estavam indo? Ah, tá. It's as good as done. Legal ter ele agora. Vengeance! Senhor Guarnecido não se moveu. By the ancestor gods. Não se mova, senhor Guarnecido. Meu Deus, calma aí. Kairos tá aqui, achei o Kairos aqui, pê. Falei que ele tava pertinho. Uhum. By the dammit. Deixa eu ver o que ele tem de bom aqui. Muito cavaleiro, muito guerreiro do caos. I'm going. Tá. Aqui azedou o bichinho, hein? Que bichinho? Azedou o rolê. Ah, eu posso fazer da Forge, eu já fiz o bagulho do... Já fiz, cara, eu posso recrutar já. O meu Gramunhão. Já recrutei, inclusive, na verdade. Gramunhão? Que isso? Ele tá se rendendo ao caos aí? Sim. O meu dinossauro. Ah, tá. Tá fazendo a festa aí, né? Acabei de resolver o problema pirata aqui. Tava em cima de você. Tá, eles vão pegar... Ali. What do you want? Acho que você pode vir para maciço de granito. Recrutar tropas. Casting the runes. Master of Runecraft. Rune Ricky. Recrutar um canhão aqui. Sim, o anão não se moveu. Ai. Ah, já fiquei puto já, vamos parar de jogar, velho. Que rolou? Ah, eu lembrei porque que eu tava puto da outra vez. Por que você tá puto? Porra desse Helman Gorsh aqui. Exército infinito. Pera aí, deixa eu bagulho. Vitória pírrica. E aí, João, boa noite. Tá, eu vou continuar o cerco aqui. Vou tentar pegar esse cara aqui fora. Não consigo. Move! It is agreed. My axe thirsts for war. What? What? Deixa eu ver o que tem na região aqui que pode me lascar. Esse cara daqui pode me lascar um pouquinho. Mas acho que eu vou bater aqui logo. Uhum. Vai ser na automática aqui. Ou será que a gente luta? Acho que a gente consegue lutar com perdendo menos tropa aqui em Zangia. Você que sabe. Vamos bater? Vamos. Estou o exército docinho.
O grande sinho. O que que você acha disso, que você está apoiando o agressor? Ah, normal. Amigo que é amigo chega na voadora. Isso aí. Meu piloto morreu por algum momento e voltou. Tá, eu não vou deixar, eu vou deixar os barba longa aqui. Ih, acho que o servidor de São Paulo tá cagado. Fala, eu tô de boa aqui, Pia. Mas o servidor de São Paulo não gosta de mim, não sei porquê. Vamos lá, cadê o dinossaurinho? Aqui, ó. Tem a coleira, né? Ele tem, porque é a coleira que faz ele ser comandado por mim. Uhum. Pior que esse bicho ele faz até sentido quando você joga com o Thor aqui na campanha do... do Vortis. Ah, se bem que aqui ele tá na Céu do Sul também, então tá certo. Aham, uhum, tá certinho. Vê se consegue mudar lá o negócio de lugar que eu falei. Aham, uhum, consigo. Legal. Aumentou 3 minutos que eu vou chegar. 4 minutos. É, tava 1. Quanto mais você mudar, mais tempo aumenta. É... acho que é melhor lá mesmo, né? Ah, pode, você põe aqui, ó. Aí eu entro por essa daqui. Aí 2, tá bom. Tudo tá 1, ó. 1,47, tá bom. Tá, eu vou vir pelo cantinho aqui. Bem feliz da vida. Vocês aqui vão vir junto por aqui. Por aqui. Você vai pro portão que nem um maluco junto contigo. Começar, tá? Ok. I am the ranking lord. Nossa, ele pega aqui ainda. Cadê a pirâmide negra? Porra, não mandei o cara lá. Tá, aqui tem uns guarda da tumba bravo, hein? Eu tô aqui no modo fotógrafo, enquanto eu estou esperando as tropas. Cara, abandonaram a torre, cara. Normal. Esse comportamento tá bem comum no Armor Matrix. Precisamos destruir meu bagulho aqui. Tá 90% ainda, pô. A outra tá caída pra caralho. Nossa, eu tô conseguindo destruir com flecha? Não sabia que era possível isso. Pois então, cara. Tá vendo ali? Tô. Caralho, 6%. Mas liga que eu vou chegar, hein. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cheguei. Vou pegar isso daqui, colocar ali. Eu te passo as coisas. Quantas fotos você tem na galeria? Tem algumas, João. Eu apago de vez em quando. Quando eu não gosto de alguma. É que nem ensaio fotográfico, né? Você tira 200, fica com 10 e edita 2. Cara, pior que aqui. Fica de boa aqui, disparando esses caras desse jeito. Por enquanto. Toma, toma os fogos, toma, toma. Now to use their mightiest. Let the vengeance begin!
Tá, vou encher o saco dos caras lá, senão eles vão acabar com os caras aqui. É, tá cheio de arqueiro de metralhando aí. Aham, tô indo ver isso agora. Ranging target. For the ancestor gods. Tá, aqui tamo indo, tamo indo. Força na peruca, daqui a pouco eu tô aí, velho. Nossa, sim, tem muita coisa de skill, hein, velho? Meu amigo. Tem uma porrada de. Até magia, nem magia ele usa. Pra aumentar os ventos mágicos. Não, eu digo pra aumentar os ventos mágicos lá. Ah, sim. Não afeta as runas isso. Você pretende atacar as facções da Ordem? Em algum momento no futuro, se der tempo, quem sabe? Por que não, né? Get your beards up there! They have wronged us! Thunderers! Anat! Thunderers! Eles não tem que morrer, eles tem que matar. Mas é que eles estão tankando todo mundo ali enquanto a gente tá lutando lá em cima. Start climbing! Go! Vou declarar aqui meus parabéns aos ferronetes, conseguem escalar uma escada com esse equipamento deles. Sim. Para poucos. E Rodrigo, boa noite, tudo bem? Caramba, velho. Tá retorno. Aqui em cima os caras não fogem nem por uma carniça. Fugir não vai fugir mesmo. Oi? Fugir não foge mesmo, morto vivo. Tá, você dispara aqui, você tenta correr pra trás. Aí, peguei. Como eu falei, esse meu exército aqui tem muita unidade à distância, cara. Let the vengeance begin! It is a reckoning! Runesmith! Os matadores ali embaixo estão morrendo, na verdade, não estão matando. Charge! Range far! Range fast! Fight! For the Karazankor! Charge! É incrível o fato de anões não usarem magia. Existe um motivo para isso? Existe. Roteiro. Mas basicamente é que eles não conseguem manipular os magia como as outras raças conseguem fazer. Aí para isso eles aprenderam a criar as runas para prender os ventos de magia dentro delas, para poder usar. E também tem porque os anões, se eles usarem magia, eles acabam virando pedra, né? Que é o que acontece com os anões do caos. Por isso que eles viram pedra? É. Thunderers! Put those dwarven legs! Move! It is a reckoning! Strike out!
Strike out! Get moving! Pare de fugir de mim, criatura! Nossa, que eu mamei aqui. Rapaz. Tá vendo? Tô vendo. Vengeance! Range far! Range fast! Kill them! War of vengeance! Move now! Castle! Nothing can stop us! Victory will be ours! Andrix! Qual era o plano? Era lutar e morrer pouco? É, o plano é sempre esse, né? A dificuldade é sempre conseguir fazer isso. Slay everything without a beard! Barracks ready! Move! Range fire! Range first! Moving out for the ancestors. Dwarves, ready the axes. Iron Drakes. Olha essa catapulta dele, está me azedando demais. Move to attack. Move now. Attack. Oh baby. Mas está bonito de ver, cara. Tanto de fogo batendo os caras aqui. Move to attack. E meu senhor lá no meio. Nem aí com a paçoca. Thunderers! Attack the earth! Charge! Blow through! Ordnance ready! Blow through! Kill orcs! Blow through! That will do! Ready to serve! Pull those dwarven lads! Iron Drakes! Righto! Cannon! Eu perdi o meu bichão também. Perdeu o Parnossauro? Perdi. Mas ele volta. Ele fez o fuzuê aqui, eu tive que mandar ele por causa dos arqueiros. Vixe. É, perdi gente pra caceta. Província garantida. King acts. Lord of Clan Morgrim. Minha câmera virou toda, que eu até buguei. For the wisdom of the layer. Pior que é, velho, carne bem passada é ficar lá. Time for a reckoning. Ah, é bom, um cabelo. Ah não, bem passada já é demais já. Beards in belts. Tá, Senhor dos Machados. Que status está a dominação? Estamos sendo dominados. Esse é o status. Líder inspirador Durak. Resistência a dano. O Runa da Ruptura parece interessante, hein? Como tá a campanha? Cara, já te mostro, pera aí. Ah, tô vendo, cara. Ah, eu tinha batido no. Ah, não, eu tinha subido pra cá. O cara subiu. Pior que eu não alcanço ele, eu acho que proteger a Zetra, mas alcançar ele não. Não tem problema não, a gente já resolve esse problema aí. Que infelizmente interceptar não funciona pra teleporte, quem diria. Tá, o Sinho tá de boa, né? Quem sofreu bastante aqui foi você. Ainda não, Rodrigo. Tamo no comecinho da campanha, pô. Sem turnos ainda pra um copo, nem nada. Recrutamento aliado. Martelador ou quebra-ferro? Quebra-ferro, né? Por que eu tava fazendo esse exército? Agora eu tô nada, tentando lembrar. Tá, recrutar dois quebra-ferros aqui. Ah, você aqui segura. Porque esse exército aqui do cara, acho que não vai dar. Vai ficar. Vai tentar atacar aqui ou Kembre.
Camry tem um pouco de defesa, acho que a gente consegue tankar esse exercinho deles. E ele azul sumido, tudo bem? Boa noite. Senhor guarnecido, Vragni cria mortes. Eles vão... Ah, você foi lá pra cima. Aonde? Você foi lá pra... pro cara de Acipiter. Do Kairos ali? É. É, alcançava ali. Só que ele vai sair correndo, não tem muito como fazer. Ele tá bem machucado as dele, só ele atacar uma guarnição dele e morre. Agora você me pergunta, onde tem uma guarnição boa? É, eu não queria perguntar isso, porque eu sabia que a resposta não ia ser legal. Zang, você sabe que o meu maior defeito desses jogos é a guarnição. Triste. Tá, vou colocar aqui pra... Nossa, que ficou horrível. Tenho que voltar e deixar esse personagem aqui recuperando vida, essa carniça. Deixa eu ver o que, que eu posso forjar aqui. Só de umas armaduras boas, hein. Talismã também, item encantado, é bom. Tá, acho que... Tá, vou guardar. Tá, taca pra esquiva aí, vai, você consegue, confio. Estou de boa. Opa, puxei meu cabo aqui. Viu? Ouvi editar, viu que eu tô chique hoje? Hoje eu tô de... Ganhei um roupão da mulher. Agora eu tô até de roupão, cara. Alô. Live de roupão, né? Pacrão. Preciso de armadura boa pro meu Taurox, não. Só faltou a banheira agora. Tá com friozinho, gatão? Pois é, cara, tô com frio. Faltou a banheira? Se tivesse a banheira, já tava na categoria que dá mais dinheiro. Zang, depois de conquistar as terras do sul, tu vai pra luz ou vai conquistar o oeste? Sei lá, Arthur. O objetivo é conquistar tudo, eu acho, né? Eu tô batendo onde meus inimigos estão. Olha o Kairos, vamos ver onde é que o Kairos vai atacar? Ninguém. Zarina Katarin, o que, que tu queres? Pacto na agressão, não. Só porque ele tem 70 de ward? Como assim 70 de ward? Acho que é proteção global. Ah, tá. Ah, sim, que você falou. Cara, o cara tá querendo... Tá, Tlacua tá querendo acordo comercial, mas eu vou bater nele daqui a pouco. Deixa eu ver. Vou recusar. Vou até arrepiar daqui a pouco, homem. Aí não dá, né, Zang? É. Seguidores de Nagashi. Os caras me atacaram? Ah, não foram eles ainda, né? Eles são depois. Na real, falta 98, né, Ifrit? Nós somos duas. Volkmar. Esse cara tá te enchendo o saco faz tempo, né? Tá, pra caralho. Vou pegar ele daqui a pouco aqui também. É, daqui a pouco quanto? Porque senão a gente tem que quebrar a cor com eles, né? Vai zoar tipo assim. Porque a gente quando tá de eu terminar comercial. Aqui... Eu vou terminar com ele, aí eu vou tentar porrar daqui a pouco os caras da esquerda aqui, o Arkhan. Uhum. Aí depois eu vou pra eles. Aí eu vou pro sul matar Tlacua e os caras lá. Eu tenho que quebrar acordo comercial com o Arkhan assim que eu terminar aqui. Quantos turnos você tem que... 10. 10 turnos? É. Eu já vou quebrar agora, eu acho. Confederação, facção destruída, povoado sobre cerco. Eles pegaram Kemri. Emboscada de Kairos, revelada. Finalmente, rebelião, eu vou me vingar deste maldito. Morra, morra, imediatamente. Você ainda contra esse cara, Zé. Ah, embosquei aqui no matinho, velho, pra pegar ele. Maldito, desgraçado. Você não gosta dos elfos negros? Eu não tô gostando desses reis da tumba, verde. Eu fui me envolver com os dois aqui, um de cada canto, e me lasquei, cara. Tá, aqui eu posso tentar bater nesse cara. Kemri tá estourada, né? Tá, aqui tem guarnição.
Cara, eu acho que eu aguento. Esse exército dos caras tá tudo estourado, ó. Sim, ó. Vai novamente. Olha lá, o Sim é o rei dos... Vitória incontestável. O Sim é o rei desse lugar, pia. Tá brincando com o rei da tumba desde que nasceu. O cara foi feito pra matar o rei da tumba. Facção destruída e peguei uma armadura que eu tava precisando, hein. Daqui a pouco eu vou pegar um recurso se você precisa ali do... dos itens. Boa. Deixa eu recuperar um pouco aqui esses negócios. Caixa de Enigma. Summon me if you dare. Aí sim. Tá, eu vou recuperar isso daqui também. Pra gente ter negócio de recrutar aqui. No meio do deserto. Não vai ser muito bom, mas é o que tem pra hoje, né? Zeng, acho que o Sim deveria receber o apelido de Imortal. Pois então, cara. Sugestão do Arthur aqui. O Sim, cara, o Sim ele tá faz tempo, na real, né? Tipo, lidando com tudo e todos aqui. Ready? Honre o Vou honrar ele daqui a pouco. Nossa, que reposição boa esse lugar. Tá, como é que tá? O exército do cara está forte, hein, cara. Pô, tem esse cara daqui que esqueci de andar, velho. Que Gofart. Os caras foram pegar tempo dos crânios agora. Eu chego lá em marcha, não chego, velho. Olha fora. Reposição que tá top. Tá, vamos fazer isso daqui só porque tem como fazer. Tá, eu chego aqui, ó. Quem é o Grudy? Por isso eu não tive tanto problema porque não joguei pro deserto. Então, o problema maior aqui, Vegetafria, que eu comecei aqui em Karakizor, né? Que é a nossa capital, né? Aí eu comecei a bater nos caras da esquerda aqui e o cara da direita era aliado dele. Aí me quebrou inteiro. Sacou? Deixa eu quebrar a aliança com esse cara aqui. Aliança não, é... romper acordo comercial. Eu tenho pacto na agressão com ele. É, eu não tenho nada, eu acho, mas deixa eu checar. Romper acordo comercial com um, não. É, eu não tenho nada. Ué. Me recuso a fazer acordo com um cadáver. Romper pacto na agressão. Ah, é só cortar aqui, ó. Beleza. Meu tratado com ele foi pro saco, não tem mais nenhum tratado com ele. Deixa eu ver aqui os próximos inimigos. Palácio do Mago Califa. Tá, com o pessoal da seita de Sigmar eu tenho uma porrada. Tenho acesso às tropas, pacto na agressão e comércio. Vou até buscar esse passaralho aqui que fica perseguindo o subterrâneo, vai dar certo. Tá, eu vou corromper tudo com esse... Ah, mas você tem acordo comercial com... Tá. Deixa com o Sigmar, na verdade. Deixa que ele tá dando bastante grana, por enquanto. É, se quiser eu posso quebrar. Não, eu vou bater nele depois do... Quando eu tiver... Quando eu começar a bater ali no... No... Seguidores do Nagash, daí você rompe... A gente rompe com ele. Tá. Porque são 10 turnos, cara. Vai dar 3k de grana só ele. By Grimly, this is better be good. Tá, aqui eu vou fazer uma emboscada. Tomara que o Karius caia, né? Duvido o Karius cair em emboscado, mas... Difícil, né? Depende, depende. Quantos por cento? 50. É. Reza pros RNG Gods aí. Mano, esse carinha aqui, meu... Queria que vocês parassem muito pra imaginar a visão que ele está tendo aqui, velho. Ele tá parado com o exército dele numa ponte, olhando pro outro lado. A única passagem dos inimigos é essa ponte. Do outro lado, a gente tem uma briga incessante de demônios de doença contra zumbis. Você atravessaria a ponte?
Nem a... Quer dizer, eu sou um anão? Sim, claro. Assim que o Duri chegar, ele vai. É, mas ele tá numa situação complicada. O que que é essa zona que tá rolando aqui, ó? Onde? Ué, não tô conseguindo clicar aqui. Ah, peraí. Skaven, clã Bucre. Ah, é porque agora na HXR não começa vazio. Tem uma facção de Skaven que fica ali parada pra sempre. Pra todo sempre, bem? É, ela não costuma sair, até onde eu percebi. É porque quem matou o Nagash na história foram os Skaven, né? Aham. Uhum. Meteram eles aí só pra não deixar uma ruína vazia. Entendi. Porque esse lugar é mó roubado pra Vampiro e Rei da Tumba. Sim, por causa da defesa deles ali, né? É muito boa. Não, é o Marco mesmo. Grosso. Mas é um saco de chegar ali, velho. Nossa. Ih, vitória acirrada. Emboscada falhou e o cara veio pra cima. Ah, cara. Sério mesmo? Mátio. Espero que ele caia na minha. Cara, eu vou dar... auto-ataque nessa carniça aqui. Só vai. É importante matar o exército. Não perdi nada. O cara se perdeu, cara. Se perdeu total. Tem que ser um matador, sempre conseguir matar seus inimigos, ele é bem ou mal sucedido? Cara, ele é bem, porque ele vai subindo de patente. Até chegar o que ele não consegue matar. Temos que acabar com os elfos do pau. Já acabei com os caras aqui do pau. Faltam os outros. Da minha região, acho que não tem mais nenhum elfo do pau. Eu acho que o Belegar atacou um deles lá. Aham. Uhum. Não dá pra ver direito do mapa. Pois não, meu caro Ungrim. Não, tô muito longe. Cara, onde é que os fartões de Gringor estão ainda? Lá em cima. Eu vou chamar você, mas ele tá bem longe de você. Só pro Ungrim vir junto. Se bem que ele já tá em guerra com ele. Ele tá pra onde eu tô indo, com o exército do Thorgrim. Caraca, velho, gente, chega! Todo orc declara guerra em mim agora. Sim, você matou os orcs tudo. Esse daqui... é, ele tá longe de você também. Eu vou chamar só pra vir o Belegar. Manda, manda, a gente tá em guerra com todo mundo. Opa, boa noite, mano. Me tira uma dúvida. Parte do lado de fora da muralha da facção de Katai tem como tornar habitável? Não, cara. Aquilo ali é feito de tacar fogo até no infinito. Eu até tentei fazer habitar ela, Zang, mas não habitar comigo. Eu me tornei aliado do Zogro e dei tudo pro Zogro. Justo. É uma estratégia. Aí os Zogro começaram a defender toda aquela região, sabe, Valkaboy? O problema é que não para de nascer aquela facção de Kurgan, aí fica meio inútil, né? É, os ogros eles ficavam só batendo nesses caras, pra mim, enquanto eu fazia as outras coisas no sul. Tinha que ter um esquema de você conseguir descer a corrupção ali pra abaixo de, sei lá, 10% e aí para de spawnar esses caras aí, aí fica viável. É, acho que não. Ó, atributo adquirido, não esperava por essa. Derrotou o cara dos testes destinos. É que ele vê o passado e ele vê o futuro, né? Então. Sim. O nosso Slayer Trait desbloqueou Slayer of Charge. Buscada frustrada, revelada, Warg fracassou, tecnologia pesquisada, boa. Strongers. Move the throne. Vamos ver aqui o que a gente conseguiu de habilidade nova. Líder inspirador. Mente científica. Tá, vamos tirar esse negócio de desgaste e pegar esse mente científica. Você aqui, meu amigo. Investida, já tem tudo aqui que te bufa. Tá, vamos colocar implacável, que parece ser interessante. Punho de bigorna. Runa da negação é muito bom. Cara, meu Slayer ainda tá level 18, Zang. Tá quase. Sim. Onward! Vamos tirar esse daqui, colocar o Priest.
Tá, agora que você vem pra cá. Eu preciso dar uma bufada aqui nessas paradas aqui, ó. Aqui vai ser um negócio de grana também, pelo jeito. Iron Wild. Tá, Torre Negra de Arkhan também, vou ter que upar por causa do marco dela, né? Você tem marco? Não. Pois é, não tenho não. Pensei que tivesse. Da tumba. Aham. Então vamos voltar aqui pros lugares que me dão muita grana, que já estão me dando dinheiro, né? Vamos upar primeiro que já me dá dinheiro. Cadê a dominação do Vórtice, né? Então, Torrão, acho que o mapa aqui, né, mostra bem como é que está a minha situação. Eu tenho um vampiro e um demônio do lado direito, eu tenho as Hordas do Caos do Arkhan em cima, com o Gringor e o Azhag, e os vampiros na esquerda norte aqui, velho. Noroeste. Então, Vórtice não é minha prioridade, velho. Tinha os piratas também, mas esse aqui já tô quase resolvendo. Né? Tenha calma, vai chegar o momento. Vai chegar um dia, mas esse dia? Não é hoje. Senhor Guarnecido, não. O sim. Eu acho que ficou pra você aqui, viu? Porque eu não alcanço, não. Pra mim? É, o exército que tá ali do Kairos. Tá, talvez eu alcance. Alcance sim. Mas ele não tá. É... Ele vai fugir, cara. Mas você alcança duas vezes. Então, onde não, tá não alcanço, não. Não alcanço nenhuma, cara. Tô louco, sério? Sério. Eu vou bloquear aqui o. Ele não teletransporta, né? Ele tá teleportando, só faz uns 4 turnos já. Vou pegar aqui aí a. É, eu vou emboscar. Ah, como assim deu um momento? Oh, difícil pegar esse cara, hein? Pois é. Dá tempo de fazer guarnição até a gente pegar ele. Aí a gente pode ignorar depois. What's your orders? Pretende ignorá-lo? Acho que vai ser o jeito. Nossa, acho que eu tenho que mandar o Duri pra brigar com o Arkhan, na real. Aqui em cima tá foda, velho. Tem uns reis da tumba aqui embaixo que eu esqueci completamente deles. Acho que só é bom se expandir até Praga Scale, depois vamos estar um pouco mais acima com a Sylvania. Ah, mas eu não vou pra lá agora, velho. Tô mais preocupado com o Arkhan desse aqui. Né? Se o Arkhan passar muito longe, eu tô fodido. Deixa eu pensar. Sinho. O Sinho. Multiplayer não tem crise. Eu já falei isso umas 5 vezes, gente. Não tem invasão, não tem como configurar, não tem como habilitar. Não existe de forma alguma. Tá, você vai pra lá. Você aqui não vai recrutar nada por enquanto. É, acho que é isso por hora. Aqui é horrível pra mim. Essas ilhas aqui é adequada pra você, né, Rory? Quais? Essas ilhas aqui. Deixa eu ver. Sim, todas. É, porque pra mim é vermelho essa bosta. Eu acho que eu nem vou avançar ali, vou guardar se mandar um destacamento. Porque pra mim não compensa pegar e manter. Sim, eu vou mandar esse Vrang criar mortes aqui embaixo. Deixa eu ver um negócio aqui rapidinho, Zang. Veja. Renda gerada. Tô vendo os meus. Os decretos estão tudo bugados que eu tive que alterar, sabe? Aqui tá a renda gerada também. Crescimento, custo de construção. Aqui tá tudo errado, cara. Por que que eu coloquei isso? É custo de recrutamento. Eu te odeio, Arkhan. Eu te odeio. E aqui é renda. Que isso, velho? Um herói de Khorne com barreira de Tzint?
Blasfêmia. Tá, costa da serpente aqui, também vou demolir esse negócio. Lanha. Minha renda. Aqui deixa, aqui não tem ainda, aqui também não tem. Tá, tá. Não, mas até o indiviso ele tem os seus limites, né, Ifrit? Tanto que se você colocar a unidade de rivais, deuses rivais, tipo Tzint e Nurgle no mesmo exército, que a reposição deles vai ser bem afetada na, no geral. Você pode usar dos dois os deuses, mas não quer dizer que vai dar certo. Esse acampamento de Orion que eu peguei, cara, não sei nem porque que eu peguei essa jossa aqui. Ah, uma árvore bonitinha. Sim. Fechou. O senhor guarnecido não se moveu, vai continuar não se movendo. E aí, você vai colocar o outro aqui que foi com o exército? Eu vou colocar no sim. Quero ver ele alcançar o sim, uma hora chega. Kemri, maldito Kemri. Olha o Arkhan. Pacto na agressão, já tá sentindo, né? Tá sentindo o perigo e o caos chegando. Sim, o brabíssimo vindo, gente. Falta Zergiel. Acessão de tropas por 1100. Não, eu não sei, tá, velho. Vou aí agora, não. Ah, mas é de matador solo o Arkhan, velho. O problema é que ele tá vindo com dois stacks. E o exército matador também tá bem ocupado com o Kul'gath e o Helm'ah, que ninguém segura eles. Aí sobrou pra mim essa... esta grande e maciça, sabe o que, né? Problema. Quer que eu mande alguém pra cima? Não, por enquanto tá de boa. Zengo, um paradoxo. Se matar um campeão de Khorne, isso não enfraquece ele, pois ele ganha força na matança. Mas o único modo de parar o campeão dele é matando o campeão. Justo. Arthur, e o paradoxo dos mortos-vivos, vivos e mortos? Estou perdendo dinheiro. Rebelião iminente. Você está perdendo dinheiro? Eu tô, os caras estavam me atacando ali, pegando as minhas cidades, maldito. Summon me if you dare. Mandar você pra cá pra recuperar um pouco essa rebelião. Pra dar presença. Nossa, por um pentelésio. Ah, não, vai dar. Aí, boa. Deixa eu resolver isso aqui de rebelião. Fazer um bagulho de cerveja, né? Nossa, olha o cara ficando quentinho ali, Zang. Cara, eu não consigo alcançar nele. Ele não tem pra onde fugir aí, tem? Quer dizer... ele vai teleportar, provavelmente. Ele consegue teletransportar no... consegue, é igual ao subterrâneo. Só que não tem interceptar até onde eu sei. Não. Se você ataca, ele se teletransporta? Não, mas se a gente não matar ele, ele vai teleportar, isso que eu falo. Tá, quando você for ver ele ali, me avisa que daí a gente vê o que que faz. Você vem pra Kemri. Aqui a gente vai precisar de um desses daqui também. E aqui... zumbis do jogo são mortos, mas o que se transforma por infecção direta são vivos. Que? É que eu falei pra ele do paradoxo do morto-vivo-vivo. Não, sim, mas é por isso que eu não entendi. Do morto-morto-vivo. Difícil, viu, Ifrit? Exército do caos só com projétil, muito difícil. Dá pra colocar um deste, deste aqui, vai dar boa. E até o resto desse daqui, ó. Toma ali, 20. Eu acho que eu vou mandar o sim pra... assim, até eu tô com sim na cabeça. Ó, o cara. Mandar o Durin pra cima. Até você tá mandando sim pros lugares, Zanha. Cara, 10 turnos.
Como é que tá você, Bretônia? Coronia. Corone tem aliança militar com Reikland. Você não quer se envolver com Reikland agora, né? Não, agora não. Mas eu posso atacar e não chamar você, né? Pode. No momento vou pegar Zangria ali. Mas... dois turnos. Eu tenho dois turnos. Eu não tenho acordo comercial com ele. Nossa, eu tenho tratado o pacto na agressão com ele, cara. Por quê, velho? Cortei meu pacto. Não posso atacar ninguém porque eu tenho acordo com eles. Aí é complicado, hein? My anger burns bright. Nossa, já tem tanta missão de rancor aqui agora na minha tela que... canto direito da tela que só tem missão. Meu, também tem bastante. Tlaqua. Onde é que fala que eu tenho a restrição aqui, Zang, de turno? Restrição de turno? É, de 10 turnos pra poder atacar o cara. Ah, quando você clica pra declarar guerra nele. Ela vai falar, ah, cuidado, se você fizer isso, tantos turnos. É, tô lá no cara lá, velho. Mas eu já mexi ele já. Tá, vamos ver isso. Você já mexeu ele? Já. Onde eu é vou que ignorar ele, ele, vou passar reto, velho. Por quê? É porque não tá dando certo, eu tô há 4 turnos já atrás dele. Não, você não tá falando desse cara daqui? Sim. Eu vou pular você já mexeu o teu personagem? Nossa, aí é foda. Ignora ele, então? Eu vou ignorar e vou direto lá pra cidade aqui de baixo. Acho que não precisa, Zang. O Toric tá ali, pode ir pra cima, então. Deixa tá. Eu ver aqui, pera aí. É que eles têm gente aqui pra baixo ainda, né? É, provavelmente toda essa encosta aí tá com eles. É. Ah, pro Heorin é bom, Torran. Esse terreno aqui pra ele é adequado. Só pra mim que é uma bosta. Pra mim é muito bom aqui. Nossa, não tem dinheiro pra colonizar. Oh, céus. Tem 1.600 sobrando aqui, adianta? Não, eu vou cancelar aqui um... um recrutamento. Armed and ready. Pronto. Província garantida. Tá, vamos tirar primeiro as corrupção e controle dessa jossa. Você vem pra cá, Torque. O Zinho não consegue fazer necas de pitibiribas, então vem pra posta do desespero. Eu vou fazer mais uma armadura nessa jossa aqui, ó. Armadura... ou arma. Acho que é armadura, né? Armadura é boa. Ué, por que que eu não posso? Ah, agora foi. I grow restless. Tá, isso aqui, escudo ferro chefe, resistência a dano e ativa automático. Fechou. Vou colocar isso aqui em alguém. É, o Oxiot não costuma sair muito dali não, Ifrit. Acabou de na Kaila, vocês viram que quando eu cheguei lá ele tava paradão. Era pra ele estar trabalhando mais. Agora que ele tá brigando ali desde o começo com 4 facções, né, naquela região. Complicada. Tá, vou colocar você aqui. Na campanha que tava jogando os demônios do caos, ele tomou um wipe lá embaixo. Golcric Félix. Armadura, velocidade, armadura, defesa corpo a corpo. Fechou. E acho que fechou tudo. E foi. Summon me if you dare. Summon me if you dare.
Acho um absurdo não poder interceptar um teleporte, velho. Imagina, o cara teleporta, você aparece no meio do teleporte, dá um burro na cara dele, velho. Tipo, tem uma cena do Dragon Ball, quer dizer, o Goku tá teleportando, aí ele teleporta no lugar, chega, o Kuririn dá um soco na cara dele. Quem é você? Ah, tá. Cadê? Puta, não morreu todo mundo ainda, velho. Cacete. Aliança Militar, não. Nossa, a Reikland tá estouradíssima, velho. Depois que colocaram o cara de Nurgle ali perto deles, eles não conseguem crescer mais. É difícil, né? O Guerreiro do Caos tá muito forte. Uhum. Qualquer coisa com recrutamento instantâneo é um saco de lidar, né? Os mortos-vivos, o caos agora com os grupos de guerra deles. Não tem como a máquina lidar com isso, e muito menos a gente, porque estão recrutando na hora. O Império perdeu a capital? Acho que não, Torrão. Perdeu sim, pô. Pra quem? Lá em cima, pros... Aqui, ó. Ixi, cravei tudo. É, não consigo ver. Tá de passagem de turno. Ah, tá aqui, Altdorf. Tá com eles. Não consigo ver, na real. Não tem visão. Nossa, olha os elfos do pau ali, os elfos da floresta. O que tem? Gigantesco aqui os caras, hein? Tão fortes, bicho. Estão lá pra cima da Bretônia também. Aham. O cara foi pro templo dos crânios de novo, cara. Esquece essa merda aí, velho. Aê, uma caixinha. Vamos fazer aqui a título de curiosidade só. Título de curiosidade não, defesa mesmo. Uma defesinha aqui. Ready to do the guild's bidding. Aqui já andou. Você fica aqui paradinho de boa que você vai bater lá daqui a pouco. Don't think so. Ah, that is agreement. Aqui tem um marco de renda, controle e pesquisa nível 3. Teótica. Eu acho muito bom que tem umas cidades chamadas Portões de Zar. Aí lá em cima tem o Zarnagrund, que seria o lugar que é o portão. Uhum. Mas o negócio do portão fica no meio do nada aí. Se fosse tipo aqui, faria sentido. Summon me if you dare. For the wisdom. Tá, agora você abandona aqui, que aqui acho que não vai dar mais. É, não vai dar mais rebelião. Beleza, resolvemos Lâmina. Lord of Clan Morgrim. Linha do diabo. Vengeful Rune Lord. Será que você pode morrer, vampiro? Por favor, velho. Realmente. Piratas de Sartosa. On my way. Master of Runecraft. Torque, Fronte e Ferro. Vitória incontestável. Se é incontestável. É incontestável, né? Normalmente. Frasco com sangue de troll. Força dá mais 15%. Isso aqui parece ser bom, hein? Ah, já foi pra ele, beleza. Ele liberou alguma coisa? Caixa aí que eu te dei? É, ainda não. Então de dois, na verdade. Se não liberou nada, devolve essa porra aí. Agora eu preciso da pedra angular, que tá aqui, ó. Nossa. Meu chapéu. Então. Não tinha um lugar pior, não? Cara, vou te falar que tinha, mas. Né? Então eu posso. Opa, acho que não vou precisar desse cara. Muito ruim andar aqui, meu Deus do céu. Eu não alcanço ele. Então ignora esse cara aqui, posso subir? O que você prefere?
Cara, eu tô indo com um exército pra baixo junto com o... Não, só tô com o Torque. É, pode ignorar ele, cara. Eu vou tentar emboscar do lado dele uma última vez aqui, só pra desencargo. Pode abandonar, esse cara tá... Ele não tá tão forte, ele tá todo estourado, né? Tudo bem que ele tem um incinerador ali que é forte pra chuchu, né, cara? Mas... É, verdade. Talvez se você fizer aliança militar com o Império, você pega o item lá, velho. Aí você depois pode quebrar. Porque você tá no dia nessa militar comigo e eu pego item pra você? Não quero aliança com aqueles. Com aqueles caras. Só pegar o item, depois você quebra. Você é desse, Zang? Sim. Você não honra sua barba? Você nunca leu a briga lá dos elfos do Silmarillion? Que os elfos chegaram pros anões e falaram: faz uma coroa pra mim, opa, faço. Aí eles pegaram a coroa e falaram: beleza, agora é minha. Tem. Eu tava querendo entrar em guerra com eles agora há poucos aí. Você pode esperar a guerra. Pega o item que é mais importante. Porque, ó, com eles eu preciso daquilo lá pra fazer uma cifra metalúrgica de Simedinir. Da armadura 10 pra senhores e heróis, produção de recursos comercializados mais 100% pra toda a facção. Ah, eu preciso de uma picareta também, uma picareta abençoada de Grungni. E essa tá onde? Ah, tá aqui do meu lado, aqui, ó. Vou pegar aqui na montanha dos Abutres. Tem um outro que eu preciso que está aqui, ó. Ah, os dois últimos estão com essa facção deles, dos amiguinhos. É, então faz a aliança e já pega os dois, velho. Ah, mas vocês não estão aliança ainda? Esse daqui não. Cara, é Kadrin. Você tem? Sim, pô, ah, não, pode fazer. Não, eu não tenho, não. Não tem nem pacto na agressão com eles, eles não gostam de mim. Seja amigo deles que... Preconceito do soberano. Eles têm comigo. Aí é foda. Posso pagar 600 pra eles. É bom, filho. Eu já pego o item fácil, porque eu não vou atacar eles, então você não vai pegar de mim esse item. Não, 600 pra ser... pra ter pacto na agressão ainda. Aliança militar, cara. Nossa, não tem nem como pagar, Zang. E o do Império, consegue fazer aliança e quebrar depois? Acordo rápido. Acordo rápido, não, ninguém quer aliança comigo. Reikland menos 36 também. Mais defesa, acesso às tropas. Começa nada, de baixo. Nada. Nem comércio ele quer comigo. Caramba! Por que ele não gosta de mim? Rompeu o tratado com Courone e ameaça estratégica. Vou arrepiar todo mundo, Zang. Confia. Vamos, né, arrepiar. Eu te chamo. Relaxa. Segura essa pica aí, famoso. Exatamente, pô. Agora que eu vi que tem uma cidade chamada Grande Lago de Crânios e realmente tem Lago de Crânios. É. Grande Lago de Crânios. Tem um na esquerda e um na direita. Sim, nossa. É. Aparentemente tem um grande lago do que ali? Crânios. Justíssimo. Cara, não andei ainda, beleza, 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 foi. Ficou uma batalha de busca pra fazer até agora, que pendente. Mas não consigo parar com o Torb, né? Vou pegar um item dele, armadura. Acho que o Zang tá batendo tanto nos inimigos deles que eles já o amam. Olha, é bem possível, viu? Pelo menos os anões aqui, porque eu já bati em muito hora que tô batendo no caos, que aí todo mundo gosta de mim por isso. Nossa, só de pensar que eu vou ter que ir até lá em cima bater no caos, já dá uma preguiça do caralho, velho. Aquela região não é muito boa pra mim. Pra ninguém, né, de ordem.
O Arkham, por algum motivo, ele não quer descer ainda. Ele tá fazendo um churrasco com os anões do caos ali que não existem ainda. Parados na Grund. Ah, Batalha Infinita já vai ser aqui sim, então. É total guerra, afinal de contas. Né? A montanha dos ogros aqui é questão de tempo até vir todos pro cima de mim. Quem é você? Tong? Aonde? Cara quer agarrar. Ah, nossa, esse cara tá muito longe, velho. Como que você chegou aqui, amigo? Meu, o cara atravessou o império, velho. Não é possível. Ih, ó, vendo pra onde é que foi o Og deles. Quem está próximo? Ah, não. Foi pro teu capital? Não. Sério que tem um mod de invasão, velho? O mod não. O bagulho de invasão. Onde que é? Nem dá pra configurar. É, em teoria, todas as montanhas. Fudeu. Em 10 turnos, né? Hã? 10 turnos. Pois é. Fudeu muito agora. É, GG campanha, amigo. O seu banco durou. Eu digo isso. Sério mesmo? Todas as facções de orc que a gente destruiu vai aparecer na capital de cada um 6 exércitos. Isso foi igual. É normalmente. Então, tipo, aqui Penhasco Negro vai ter 6 exércitos, cara com pique 6 exércitos. É extremamente ridículo a parada. Tá, o que, que dá pra fazer? É tentar fazer umas guarnições braba aí. Segura, velho. 6 exércitos, velho. Elite. Na minha auto-campanha eu falei no primeiro turno da invasão. Sério, cara? É muito desleal a parada. Confia, Zé, confia que não vai ser tão foda. Olha, eu já tô quase falindo do jeito que tá agora. Mas você está confiando, Zang? Quanto tempo você vai mandar eu tomar no... Heading out. Não tem nada. Você joga todos os desastres ao mesmo tempo nas suas campanhas, Zang? Então, Peck, eu tentei fazer isso uma vez pra ver como é que era só. Aí foi o que eu falei, eu falei em um turno. Nunca mais faço isso. Só que, tipo, não tem graça mesmo, é só desleal. Se fosse divertido. Tá, vem pra cá. O jogo tá até travando, que o Zang entrou em choque. Vamos fazer um turno repondo. On to glory for the ancestors. It is agreed. Move. Estou triste, meu. Agora o que eu tô fazendo, Peck, é que eu só marco os que tem sentido pra lore da faca que eu tô jogando. Mas eu tô evitando de marcar esse dos orcs, porque é ridículo, dos anões também é ridículo. Porque aparece pelo menos uns 30, 40 exércitos, véio. É ridículo a parada. Não tem campanha que você segure isso. Eu tô fazendo umas guarnições ali já. By the Crunch Bearer's will. Let us be about this. Você consegue atacar com o Vrangni esse cara aqui? Não. Não alcança? Você já não mexeu? Não alcança por um pouquinho. The Throng agrees. É que senão ele recuava pra cima de mim aqui. Consigo tentar trancar ele aí de alguma forma, mas ele ataca esse dungeon. For the wisdom of the layer. Existe relâmpago sim, Torrão. Mas ainda assim com relâmpago vai ser um trabalho pra você, velho. A menos que você faça um Doom Stack daqueles bem nível youtuber que faz Doom Stack. Não segura não. Onward!
for war. Não, é só você pegar o level 3, viu? Aqui o relâmpago tem 3 níveis. O primeiro e o segundo ele aumenta o tempo de reforço do inimigo e o terceiro ele habilita a batalha de relâmpago. Eu nunca peguei esse relâmpago porque eu não gosto, eu acho 100% zoado essa parada de... Ah, eu vou passar por cima de todos os reforços aqui, foda-se. 2 turnos pra poder declarar guerra contra o cara. Opa, pera aí, ele tem uns aliados? Quem são os aliados dele? Tlaqua? Ah, tem que lidar com esses caras daqui. É, eu fico mais longe de montanha possível que você conseguir. Sei que é irônico falar de anão, mas... Oakslayer! Aqui eu vou recuperar esses caras aqui mesmo. É, mas os caras duram quantos turnos, Zang? Até morrer. Nossa, e azedou. Então, já era já. Esse bagulho não dava pra desabilitar na hora que a gente criou o multiplayer, não tem opção. Eu até achei que não existia invasão por causa disso. Esse café doce. Veja o lado bom, nós temos alguns turnos pra poder tentar fazer umas guarnições. E depois voltar pra proteger. O problema é que estamos em guerra e tudo quanto é canto, né? O problema é que a gente vai falir, é isso que eu tô falando. No primeiro turno, caras, a caraca vai cair. É a minha capital. A sua capital provavelmente também porque tinha orc lá. É nesse nível a parada. Antes fosse tipo assim, ah, os orcs estão saindo dos ermos e vão pra outra cidade. Não, eles spawnam em cima da sua cidade. E também se fosse só de facção que tá viva ainda, faria mais sentido. Não ia aparecer até as mortes. É, daí é complicado, hein? Pois é, ainda não tem mod que arruma essa parte. Se for desse jeito mesmo, não tem nem como tentar segurar. É, vai ser uma boa experiência pra você ver como é que tá. Vai ser a primeira vez que você tá vendo essa invasão. Eu tô traumatizado já. Não quer tentar segurar pra... É, a gente vai, pô, vamos até o último, hein? Segurar, eu digo, é voltar e tentar tancar os exércitos principais? Então, eu não sei se é o melhor jeito. Eu não sei o que fazer, porque de qualquer jeito vai dar bem. Né? Ao menos com o exército principal longe, eu consigo me expandir para um lugar que não tem invasão. É que legal, eu vou vir agora até essa casa de Hírculos, vou matar um monte de orc, vou destruir a facção da Zaya para ela aparecer daqui 8 turnos. Estou puto. Cadê você, Belegar? Morreu? Torque tá indo pro sul que nem um louco lá, ó. Setting off. Conquistando. Master of Runecraft. Conquistando e fazendo guarnição. Aí, Demon Slayer. Lord of Clan Morgrim. Agora vai. Fiz o Demon Slayer, hein? Próximo turno ele volta como um senhor, né? Isso. Implacável. Cadê o cara do caos que tava aqui? Qual a parte mais dura do vegetal? A cadeira. Nossa. You have my allegiance. Corn is my only master. Ready. Ainda não posso atacar aqui. Tá. Como o Tlaqua vai me encher o saco?
Vamos voltar pra cá. Aqui precisava de uma guarniçãozinha, né, cara? Que não tem nada de defesa. Pra você também dar um bug com algumas facções que eles declaram guerra e não te atacam, só espera eu atacar eles ou quando tá mais protegido. Ah, sim, às vezes quando acontece isso aí. Acho que eu parei o jogo, peraí. Isso daqui também ia fazer uma guarnição. Será que o Wood tem? Tô na correria das guarnições aqui, Zang. Ready. Não tô nem brincando. Esse que eu vou ter que mandar embora, senão eu vou falir. Esse daqui, o arco não alcança em um turno aqui. What's your orders? Tatlaco vai ser um problema. A wise plan. A binding oath. Let's just begin. Vou recuar o meu rapazinho que tava embaixo. Tá, pode recuar que eu. Gimli. Ele não vai nem chegar na minha cidade até já chegar a invasão. Dureza, hein? Ah, estou muito triste agora. Esse cara realmente esqueceu de colocar pra desabilitar a parada do multiplayer e isso me deixou ativado. Ai ai. São só nas montanhas. Qualquer cidade que tive em Orc antes. Meu Jorel. No mínimo é uns 6 exércitos cada um. Esta região aqui toda. Toda. Eu tô falando, nenhum turno eu vou fazer. Vai sair um. Já vou até mandar esse feedback enquanto passo o turno aqui pra não esquecer depois. Que puta que pariu. É. É, Matheus, a gente vai tentar fazer isso, eu acho. A vingança da Lotortinha. É bem isso mesmo, cara. A vingança da Lotortinha vindo. Seita de Sigmar. Acho que tá falando contigo, aceita. Não, nem tinha chegado nela ainda. Agora chegou. A vingança da lua tortinha será brabíssima. Zang reclamando no Twitter. Vai cancelar o Total War, Zang? Ficou puto. Rito do despertar em Tlaqua. Aê, desbloqueei Construct Slayer Trade. Minotaur Slayer, tudo Slayer. Boa. Tá, o que que tem aqui, será? Vamos descobrir. Nada. Pronto, já mandei... Folds. Nossa, ele já começa com 19 pontos de habilidade. É que ele tava level 20, né? Aham. Uhum. E todos os atributos que você liberou com ele, tá aí. Aham, uhum, eu vi. Quantas cidades você tem, Kit? Praga Skin vai ser minha nova capital, foda-se.
Só uma, maravilha. Yes. Casting the runes. Rune Lord. I'm going. I suppose so. Nossa, repõe nada. If you say so, Beardling. Nossa, esse Death Blow dele é muito bom, cara. Esses bônus que esse cara dá. Uhum. Meu Joral, esse bicho é muito forte, Zé. Pô, ele mereceu, né? Aham. Passou por muitos desafios pra isso. Tá, ele tá aqui embaixo. Vamos colocar coisa de orc, né, pelo jeito. Vampiro, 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 orc bem. One rug. Moving. Olá, carne. Carne, conheça, machado. I challenge the vampiro. For the wisdom of the land. Se não for carne, conheça, machado. Falei. O cara é carne e eu tô atacando ele com o matador, velho. Carga do personagem. Fracassado. Esse é o próximo, Arkion. Vou te botar minha raiva em você, velho. Força da arma mais 10. Onward. It is agreed. Nossa senhora. Ataque de magia pra esse maluco aqui também. Abomination Slayer. Desculpa, não consegui mutar. Tá só matador com esse homem aqui, né? Yes, só o que você precisa. Pronto. What? Apenas isso e isso. It is time. Yes. Tá, vamos ver aqui. Vamos destruir esse bagulho aqui, colocar guarnição. Onward! Colocar a guarnição em Tute. By the king's command. Pelo menos pra ir crasando esses caras, né, velho? Sure. Yes! Aqui dá pra gente colocar até. Meu Deus, eu nunca vou alcançar esse cara na minha vida, Zang. Ainda bem que o anão vive bastante, então. Sim. Crescimento mais 15. Ai, ai, ai. O bagulho é fechar o jogo, baixar o mod que melhora a guarnição dos anões e abrir de novo. Ô, louco. Na moral, essa guarnição é um lixo, é level 3, nossa senhora. Bagulho horrível. Zang, nada é tão ruim que não possa piorar. É, mano, segura essa frase daqui a uns turnos. Tem uma batalha pra fazer com o Thorgrim aqui que será inútil daqui a pouco. Nossa, tem 7 cidades você ainda, amigo? Aí lá pra cima. Tá, aqui a gente vai produzir mais esses homens aqui. Porrada. Vai dar porrada? Tem que dar. Então vamos. Vai ser uma batalha, como eu falei, que a gente vai perder muita gente pra ganhar ela. Pra daqui 7 turnos aparecer 6 exércitos em volta dela e pegar de volta. Nossa, quanta gente. Você viu que tá com o Wag junto, né? Sim. E aí, Braven, viu só? Roupãozão, bem de boa. Brabíssimo. O martelador vai acabar com os caras. Vamos ver, vamos ver. Ah, vou atacar daqui mesmo, não tem torre aqui. Passar esse cara aqui, esse daqui.
Cara, os marteladores são muito foda que esses martelão com runa. Sumiu. Tá. Vou ficar com você, você. Você me deu um especialista de projéteis. É o engenheiro que você sempre pega. Aham, vou deixar ele perto das catapultas dessa vez. Thunderous! Você quer atacar onde? Atacar por aqui, só tem uma torre aqui, a gente destrói ela rapidinho e bombardeia o resto. Iron Breakers! Flame Cannon! Darrow Boomer! Tá, você quer destruir a torre? É, torre tá level 5, vai machucar muito, a gente não destrui. Full Grim Grudge Bearer! Fire on the Edge! Azuka. Iron Breakers. The clans unite. Sim. Attack. It is an order. Good. I am your high king. Range far. Range. Toma a torre. Nossa, já foi quase tudo. A gente tinha umas posições um pouco duras às vezes. Aí. Já era. Agora estamos livres. Já estamos indo pro povo já. Iron Breakers! Strike out! Mulvane Cavalry! Go! Down! Ah, seu helicóptero. É, eu vi aqui que só tem dor montada até arremesso ali. Acabei de ver, né? Falta o projétil dele no ídolo renegado quando der. Aquele anti-grande. Catapulta nos orcs negros. Tô me movimentando. As... Ah, a catapulta ela funciona, na real. É só o canhão que vai ser meio complicado de usar aqui ainda. Holding ammunition! Pronto. Uma só do canhão, Pia. Boa. Deixa eu trazer um apoio aqui. Nem precisa subir gente na muralha, vamos direto aqui no meio. Quer entrar com tudo? Não com tudo, senão a gente vai tomar só uma magia e morrer. Mas faz uma infantaria, vai me segurando, outro. Se aparecer ali em cima, a gente só bombardeia. Cara, você tem catapulta em algum lugar? Eles não. Deixa essa torre aqui. Para, Cobra Ferros, para. Off we go! Move now! Aquele negócio de resistência física do Ogier nos quebra-ferro, eles já não vão se mexer mesmo e eles ganham resistência física. Sim. Quase juntando bom pra uma bomba.
Amigo, por que você faz isso? Mas catapulto do pra cima, tem uns malucos. Que foi, falar? Vai ter que upar essa live em outro lugar, a Twitch não permite tamanha sua sendo transmitida. É isso, é isso mesmo, velho. Stop, he's already dead. Lords, ready axes! For the Khazad-dûm core! We'll guard it! For the ancestor gods! Strike out! The might of Khazad-dûm! Meu Deus, cara, por que vocês estão subindo, velho? Eu odeio isso. Por que eles não simplesmente não passam por ali e pronto? Já mandei esse bug lá. É só aumentar a prioridade. Oi? É que eles priorizam as escadas ao invés de priorizar o portal que começa a passar. É só eles mudar lá no código a prioridade do caminho. Sim. Eu vou jurar o copo falar que deu aqui o trem. Ah, tem a torre. Death on him! Flame cannon! Kill them! Nothing can stop us! Charge! Vou subir, tá? Ok. Fire at will! Attack the arts! Amorites! Charge! Yes! Attack the arts! Fire breakers! Kazoo! Amorites! Killers! Oh. Dowie attack! Kazoo! Hey! Flame cannon! Se tanto que a catapulta funcionasse. Vindo uma zag ali, hein? Cuidado. Oi? A zag tá vindo aí, eu acho. Não, ah lá, ó, lá em cima. Tem um golem ali também. Consegue dar munição pro meu aquele bombardeiro aí? Consigo. Tá no portão ali. Foi. Valeu. Zaguinho, não sei pra onde. Eu acho que eu vim pra cá.
Não, tá vindo aqui. Mandando Torgri e os matadores. Vou tá dando a volta, não sei o que ele tá fazendo aqui ainda. É, tá vindo aqui. É só um quebra-fela segurando a rampinha aí. Senão você vai dividir dentro para outras unidades. Mandei um martelador nele. Nossa, o bichinho já tá tomando. Meu Deus, o Thorgrim tá forte, hein? O machado dele é feito pra matar monstros. Nossa, foi pro saco. Mais uma, mais uma, mais uma. Foi. É, cuidado que tem o Hidro Renegado ali, velho. Deixar um martelador aqui. Mandar os matadores pra cima dele. Vai também Thorgrim, que se aguenta. Falou, Ift, boa noite, valeu pela presença. Minha catapulta tá lá atrás, nem tanto fazer ela agora que eu lembrei dela. Já tanto se atirar essas caras aqui que acertou um, pelo menos. Boa. Rage far! Rage fast!
It is a reckoning! Range and target! Off we go! Rampage this way! We demand blood! Cover them! Terriblemen! Boom! Charge! Huh? Correndo pra cima deles. Attack the orcs! Put those dwarven legs! To the High King! The clans unite! Dowie, attack! Follow the Moor's call! Drain them! Receba, orc fedido! Tem orc ainda, hein? Só um pouquinho só. Nossa, acertou um na base aqui que eu vi. Fazer pra cá já. Chamado Amargo aqui. Mata ele, eu odeio coisa amarga. Pois é. Morra, mano. O cara tá com uma magia aqui em mim. Cuidado com seu girocóptero, velho. Opa, tava brincando aqui. Nossa. Foi. Acabou. Aí, porra. Toma. Pou. Easy. Mais uma. E pou. GG.